O mundo se preocupa com as situações sanitária e política brasileiras. Matérias sobre o número de mortos no Brasil e de pedidos de impeachment de Bolsonaro devido à crise tiveram destaque no The Guardian e foram as matérias mais lidas no dia de hoje. A tentativa de Bolsonaro de controlar de perto as Forças Armadas, mudando o ministro da Defesa e os comandantes da Marinha, Exército e Aeronáutica, pode ter significado um tiro que está a sair pela culatra. A grande maioria dos comandantes militares das três forças, hoje, repudiam qualquer tentativa de conquista, permanência ou ampliação do poder que contraria a Constituição Federal. As ações do presidente brasileiro também provocaram reações da oposição e aumentaram a desconfiança do bloco do Centrão. Esses rompantes antidemocráticos só aumentam a preocupação externa, seja de populares ou de governos, com a situação brasileira, o que pode antecipar as ações de inteligência externa para enfraquecer Bolsonaro, possivelmente insuflando revoluções coloridas, também conhecidas pelo nome de guerras híbridas. Bolsonaro, ao tentar mirar e promover um golpe, pode, ao contrário, ter dado um tiro em sua própria cabeça e já pode estar com os dias contados para sair do poder.